Aí, pessoal, iniciando uma fogueira aqui final de tarde no sábado, né? Isso. Aí, olha o Claudinho aí, gente, ó. Fazendeiro velho já, né, Cláudio? O Claudinho já é fazendeiro velho, né? Olha lá. Toca lá o berrante lá, ó, Claudinho. Pega lá. Olha o berranteiro aí, ó. O berranteiro é... Isso. Feirante e berranteiro, né? Tudo combinando, né? A fogueira, seu Cláudio. A fogueira tá queimando. Final de tarde aqui, ó. Olha o solzão lá se pondo e a fogueira iniciando, né? Olha o berrante aí, ó. Junto à fogueira, Claudinho, o berranteiro. Claudinho Berranteiro e seu pai. Seu pai, cadê a sanfona? Olha o sanfoneiro aí, ó. Esse Zé Negócio, ele tem uma sanfona, cadê aí? Falei pro Zé, põe o carrinho pra rodar e anda com tanto do carrinho, entendeu? É. Não é não? Aí deixa lá o carro parado lá, né? Fica lá. Opa, cuidado aí, filho. Não mexe não, Claudinho. Se aí cair em você, meu filho, gruda. Ó, deixa quieto lá. Claudinho, deixa quieto. Senão isso aí, ó. Cair é uma dor terrível. É. Ah, tá comendo que não vai na fogueira. Aí, ó. Vamos lá, berranteiro. Claudinho Berranteiro. Tá aprendendo, né? É isso aí, né? Tá aprendendo, mas é assim mesmo. Incentivar, ó, a garotada, né? A tocar berra. Aí o Claudinho, ó. Iniciando no berrante. Ah, Claudinho Berranteiro! Nasce o berranteiro aqui, hein? Acaba de nascer o berranteiro. Claudinho Feirante. Bota meu chapéu na cabeça que vai bonito lá, ó. É, pega lá. A fogueira comendo solta aqui, ó. A fogueira tá queimando e o milho tá assando. Vamos comer o milho assado daqui a pouco, viu? Vou quebrar ali embaixo. Vai lá de mete o berrante pra cima. Vem mais pra cá assim, ó, Claudinho. Vem mais pra cá assim, perto. Aí. Ô, berranteiro, velho! Claudinho Berranteiro, gente. Claudinho Berranteiro. Tocando aí, ó. Debaixo desse céu aí, ó. Céu azulzinho aí, ó. É isso aí. Faz assim, ó. Aí. Aí, Cláudio. Ó, Cláudio. Tocar o gado lá na fazenda, lá, ó. E pega fogo rápido, né, Cláudio? Né? Rapidinho já. Hein? Rapidinho. Então, povo, aí tá o berranteiro, o mais novo berranteiro aqui do pedaço.
Claudinho, o fazendeiro velho. Com o chapéu quebrado na testa aí, ó. Aí, ó. Esse pedaço de borracha aqui é perigoso, hein? Né? Pingar na perna, ixi. Não pega, brinca não com essas coisas não que... Então, povo meu, eu tô aqui, ó. Juntamente aí com o Cláudio, seu filho Claudinho. Essa fogueira aqui, finalzinho de tarde. Curtindo com eles aqui. Daqui a pouco. Um sábado à tarde. São Paulo me espera. Certo? Vocês aí, ó. Continuam compartilhando. Vivendo a vida da melhor forma possível, né? Vamos lá. Você que está aí pensando em desistir, não desista não. Vai em frente. Deus abençoe você, tá, meu amigo? Minha amiga, Deus abençoe vocês. E, aí, ó. E agora eu vou aqui no mato pegar um tatu ali. Olha lá, ó. Tatuzeiro. Tá certo? Um abração a vocês, tá? Fica aqui com o som do berrante. Com o Claudinho. Você posta no